Salve galera, salve, salve galera, vamos aí pra mais um vídeo. Eu tô indo lá cortar o cabelo, né? Tá comprido, final de ano, mó correria aí, né, gente? Eu quero aproveitar aí esse rolezinho aqui, que vai ser, não é perto de casa, né? É meio longe o salão que eu vou. Então vou aproveitar e fazer um vídeo rápido aí pra vocês aí. E eu queria falar um pouco aí como foi aí que eu vim parar aqui no Japão, né, mano? Como foi, quando e por que que eu vim parar aqui no Japão. Tá, galera? Mas antes disso aí, deixa eu só me apresentar aí pra vocês aí, que tá chegando agora no canal. Eu sou o Zozoyama. E o canal aqui, ele posta, vamos postar vídeos aí de moto, né? Rolê de moto, encontro de moto, eventos de moto e eventualmente aí uns eventos de carro também, né? Sempre que eu puder ir nesses eventos, vamos pegar a moto e a gente vai lá e fazer uns vídeos lá pra vocês, beleza? Galera, eu vim pro Japão, eu cheguei aqui no Japão, até parece mentira, mas eu cheguei aqui com 13 anos no dia 1º de abril de 1991. A princípio veio meu pai, o meu tio e meu irmão primeiro, né? Eles ficaram um ano aqui. E logo em seguida, um ano após, o meu pai ter vindo aqui pro Japão, aí viemos todos nós, né? O meu pai, minha mãe, os meus irmãos e a minha irmã. E não foi, eu não vim aí porque foi uma escolha própria, né? Eu não vim porque eu quis. Eu vim porque meus familiares, meus pais resolveram vir aqui pro Japão. Porque eles iam ter uma vida, financeiramente dizendo, melhor, né? Então foi por isso que eu tive que vir pro Japão. Não tinha ninguém lá pra cuidar de mim lá no Brasil, né? Aí a gente veio pro Japão. Mas e aí? Valeu a pena? Será que eu gostei de ter vindo pro Japão? Será que valeu a pena? Galera, assim, Eu cheguei aqui com 13 anos de idade. E a minha intenção era começar a trabalhar com 13 anos de idade, tá ligado? Porque eu queria ter meu dinheiro, eu queria ter meu carro e eu queria tirar carta também. Então eu cheguei com 13 anos, em outubro eu fiz 14 anos, mas aí a prefeitura foi lá em casa e falou com meus pais, né? Falou, ó, ele não pode ficar em casa, né, Ana? Até os 15 anos de idade. Somos obrigados a ir pra escola, né? A partir de 15 anos, aí você pode arrumar um serviço, né? Não um serviço pra você trabalhar, mas antes disso, é obrigatório você ir pra escola, tá ligado? E eu fui meio que contra a vontade, minha vontade, né? Porque meu ponto forte nunca foi estudar, né, mano? Então eu sempre falei, mano, tô indo na escola, mas... Hoje assim, né? Hoje eu me arrependo muito, tá ligado? De não ter levado a sério, não ter estudado. E o conselho que eu dou aí é pra galera aí que tá estudando aí, né, mano? Leve a sério, tá ligado? Estude. Dê valor, tá ligado? Porque talvez hoje isso não vai fazer falta. Mas lá na frente, tá ligado? Futuramente, quando você começar a trabalhar, um diploma na sua mão vai fazer muita falta, tá ligado? Se você tem um diploma na mão, você tem abre um leque assim, tá ligado? Um leque. Você pode escolher onde você vai trabalhar. Como no meu caso eu não tinha estudo, não sabia falar também, né, mano? Então,
É, até hoje é assim, né, mano? Tipo, é a empresa que vê aonde você se encaixa, né, mano? É, agora com você com diploma, não. Eles já sabem o que você é capaz de fazer, tá ligado? Então dê valor aos estudos. É o conselho que eu dou, tá ligado? Porque aprender nunca é demais, né, mano? Beleza, garotada? Então é isso aí. Mas voltando lá ao assunto lá, eu fui obrigado a ir pra escola, meio que contra a vontade, e prometi pra mim mesmo, quando eu completar 15 anos, no outro dia eu não vou na escola. Porque era assim que a prefeitura tinha falado, né? É, quando você completar 15 anos, aí você não precisa ir pra escola, mas até então você tem que ir, né? E foi o que aconteceu. Completei 15 anos, no outro dia eu já não fui mais pra escola. Eu abandonei tudo. E já no outro dia eu já tava lá na empreiteira que meus pais trabalhavam, pedindo serviço. E eles arrumou serviço pra mim. E eu trabalhei nessa empreiteira por 2 anos. É, numa fábrica de concreto. Era pesado, sujo pra caramba. Mas eu tava mó animadão, né? Porque eu tava conseguindo guardar dinheiro. E quando eu saí, quando eu comecei a trabalhar, a primeira fábrica que eu trabalhei foi uma fábrica que fazia caixinha de papelão. É, pra presente, né? Eu montava essas caixinhas. E tinha bastante brasileiro lá, e inclusive eu falei, tinha falado pra uma mulher, né? Ó, meu, até 18 anos eu quero juntar 3 milhões de ienes. Aí essa tiazinha, ela deu uma risada da minha cara. Ah, mas você ia juntar 3 milhões com 3 anos, é impossível. Eu falei, não, mas é o meu sonho, tá ligado? Eu não conseguia juntar os 3 milhões. Mas até os 18 anos, quando eu comecei a... Deixa eu só lembrar aqui que quando eu comecei a trabalhar, eu prometi pra mim mesmo também que quando eu completasse 18 anos, eu ia embora pro Brasil tirar carta, pra mim poder dirigir aqui no Japão, né? Porque aí facilitava, né? Você ficava lá no Brasil, tirava carta do Brasil, voltava, você... Até hoje é assim, né? Você conseguia transferir. E também, quando eu completei 18 anos, no outro dia eu fui embora pro Brasil. E 3 milhões eu não conseguia juntar, mas eu levei comigo 900 mil ienes. Eu ganhava um salário muito baixo, salário de mulher, né? É, 900 ienes a hora. Então tinha mês que eu tirava 160, 140. E eu consegui essa façanha de guardar 900 mil ienes. E, bom, eu acho isso fantástico, tá ligado? Porque eu tive muita força de vontade, tive muita garra. E consegui, tá ligado? E eu queria só falar isso aqui pra vocês, galera. Que pra mim, até hoje, valeu muito a pena, tá ligado? Tem valido a pena até hoje, né? E a gente trabalha bastante aqui no Japão, né? A gente se esforça, eu tenho família. E muitas outras pessoas também têm família. Então... o que eu quero dizer, galera, é que foi dessa forma aqui que eu cheguei e vim parar aqui no Japão. Eu, como tantas outras pessoas, né? Às vezes a gente não tem vontade de vir, mas a gente é de menor, a gente tem que acompanhar os pais, né? A gente deixa os amigos, os amigos de escola, de infância, e vem atrás aí de um sonho que às vezes nem é nosso. Às vezes é o sonho dos nossos pais, tá ligado? Mas a gente é obrigado a vir, né? Mas eu tô feliz. Eu agradeço muito a meu pai, a minha mãe, a minha família inteira, tá ligado? Pela educação que eles me deu. E cara, só agradeço, mano. Só agradeço aos meus velhos e a todos os meus amigos, aos familiares aí que tem por perto. Então, eu tô quase chegando, então o vídeo foi basicamente isso aí, tá galera? Só pra explicar assim, mais ou menos por cima, como foi que eu vim parar aqui no Japão. Porque às vezes tem gente que tem a curiosidade de saber, né? E foi dessa forma aí, galera. Mas, enfim. Tem muita coisa, aconteceu muita coisa. Eu tirei a carta, eu fui pro Brasil tirar a carta. Era pra eu ficar só 3 meses, 4 meses no máximo. Só que eu fiquei enrolando lá, tá ligado? Enrolei. Aí quando eu tirei a carta, e já tinha passado 7 meses.
Aí eu vim pro Japão. Aí eu fiquei enrolando pra tirar carta aqui no Japão também. E antes de eu tirar carta, eu comprei um carro. Eu mandei cambiar ele. Aí eu já vendi esse carro, eu tinha vendido esse carro no, na época lá, eu tinha vendido por 1 milhão esse carro. E aí eu tirei a carta, 10 dias depois eu bati esse carro. Eu perdi o carro, perdi 1 milhão que eu tinha vendido, né? E é desse jeito que aconteceu. Então às vezes um descuido que a gente dá, um vacilo que a gente dá, né galera? O chão tava congelado e eu fui ultrapassar um carro. Era manual esse carro, eu tinha mandado cambiar ele. Então eu fui ultrapassar o carro, tava em terceiro, eu reduzi pra segundo e pisei, mano. Na hora que eu pisei, o carro rodou e bateu na guia. O cara de trás que eu tinha ultrapassado, ele bateu em mim. Uma coisa de louco, mano. Mas é isso aí, galera. A vida segue, mano. A vida segue, velho. Nossa, agora danou-se tudo. Vai passar trem dos dois lados, hein? Ah, chegamos. Chegamos. Pelo beleza, falou? You gon' walk on me. You gon' walk on me, baby.